da cidade informam problemas agora na Avenida dos Bandeirantes, na altura da Ponte Ari Torres, no sentido da Imigrantes. Como rota alternativa, vire à direita na Avenida Nova Independência e acesse à esquerda o corredor das Avenidas Padre Antônio José dos Santos e Vieira de Moraes, no sentido do aeroporto. Problemas também na Avenida Paulista, na altura da Praça Oswaldo Cruz, no sentido da Consolação. O motorista que tem como destino centro pode tentar outro caminho. Vamos acionar agora a nossa equipe de reportagem. Boa tarde, repórter Sheila Magalhães. Equipes de reportagem já postas, espalhadas pelas principais rodovias, levando o paulistano ao interior ou ao litoral pelo melhor caminho, no melhor horário. A maior Heitor, eu tô aqui, Heitor. Heitor, eu tô aqui. Heitor. Tecno, qual o problema, Heitor? Fumaça, cheiro de cigarro, gente gritando coisa chata no ouvido da gente, que a gente não consegue entender, o que nesse caso é até uma boa, né? Agora vem cá, você quer por ordem de cômodo ou por ordem alfabética? Eu só tava com vontade de dançar. Então por que a gente não aluga uma britadeira e a gente dança aqui em casa mesmo? Ah, legal, assim eu posso levar todo mundo pra aí enquanto você escreve seu livro. Todo mundo quem? Você quer por ordem de amizade ou por ordem alfabética? Olha aqui, você podia ter me convidado pra sair com vocês. Te convidado, Heitor. A gente não se falou ao telefone, você disse que tava cansado, além de ter que acordar cedo pra ir pra universidade. Você tá trabalhando muito, tá tenso. E além disso, você detesta dançar. Olha aqui, eu não tô tenso, eu tô concentrado, tá certo? Tá, eu tô acabando meu livro, tenho que dar aula todo dia de manhã. Mas isso não significa que eu não posso sair com você num lugar chato que eu não gosto. Que você não gosta, exatamente. Mas justamente por isso que eu não... Olha, Heitor, assim não dá. Sei lá, talvez a gente... Eu acho que a gente devia terminar agora, sabia? Eu já nem sei se te amo mais. Como é que é? Acho que a gente devia dar um tempo... Não sei. Existe outra pessoa? Não! Não existe! É o Thiago, não é? Ótima ideia! Vou ligar pra ele agora. Aliás, já devia ter feito isso há muito tempo. Heitor? Não vai embora, Heitor. Péssima escolha de palavras. Não tinha que ficar provocando. Ficar falando de outra pessoa, ainda mais o Thiago. Tem aquele 50% de juventude a mais que faz com que ele tenha vontade de sair à noite pra dançar. Será que ela não me ama mais? Pensar que hoje eu escrevi um capítulo de amor. As palavras pareciam tão dóceis de manhã. Palavra, objeto selvagem. Para matar a palavra errada, só mesmo um abraço. Onde a gente não diz nada. Trânsito.
agora aqui na região da Paulista e o tráfego está lento em toda a extensão, no sentido Consolação e também no sentido Paraíso da Avenida Paulista, ruim e pior da Doutora Arnaldo até a Alameda Campinas. Uma pessoa foi atropelada na altura do número 3400 no sentido centro. A faixa da esquerda está interditada e o trânsito ruim em toda a extensão dos 3 km e 200. Querida, minha jovem veterinária, você cuida dos bichinhos com tanto carinho. Pra você a vida é um dom fácil. Só quero chegar aí. Após a briga, o macho acuado em sua toca corre desesperado em direção à fêmea veterinária. Há 3 anos eles estão juntos. E durante a briga, coisas que não se devem dizer num relacionamento foram ditas. Para reparar seu grave erro, o macho veloz acelera com todas as suas forças em direção à toca da fêmea, para tentar uma reaproximação e, quem sabe, garantir num futuro próximo a perpetuação da espécie. Ou, pelo menos, de outra espécie de relacionamento. Desta vez baseado no profundo amor que o macho arrependido diante da possibilidade da perda tem certeza que sente pela fêmea. Será que a Júlia está em casa? Que trânsito, isso não anda. A juventude prefere a juventude. Deus me deu um amor no tempo de madureza, quando os frutos ou não são colhidos ou sabem a verme. Deus, ou foi talvez o diabo, deu-me esse amor maduro. E a um e a outro agradeço, pois que tenho um amor. E conheci Júlia. O vinho. O teatro. O prazer dos mortais.
Heitor, oi, Heitor. Ô, professor. Que prazer. Tudo bem? Tudo bom? Bom vê-lo. Já tá indo embora? Que isso? Já. Mas não vai ver a segunda parte do espetáculo? Não. Vou te apresentar uns garotos aqui. São todos meus ex-alunos do curso de teatro lá do Galpão. Paulo, Catarina, Carmen, Thiago, Júlia. Esse é o professor Heitor Feres. Professor de literatura e um grande escritor, hein? É, um grande escritor, sim. A Júlia foi a nossa melhor Desdêmona. Foi asfixiada 257 vezes antes de nos trocar pela veterinária. Acabou de entrar na faculdade. Ela preferiu cuidar de bicho em vez de ser estrangulada diariamente por homens ciumentos. Eu vou incontinente afogar-me. Se assim o fizer, jamais lhe terei afeto depois disso. Ora você, cavaleiro tolo. Chega, criança, chega. Você sabe muito bem como é que termina essa tragédia. Não. Não me sinto feliz, mas posso distrair aquela que sou, fingindo ser outra. Peguei, gatinho. Que livro é esse? Eu tava na prateleira de poesia antes de te ver. Que é? Manuel Bandeira, seu predileto. Meu predileto? E qual é o seu predileto? Ah, meu amor, você sabe. Será que sou eu? Manuel Bandeira. Não, Manuel Bandeira é o meu predileto. Foi isso que eu disse, Heitor. Você disse isso, mas ainda não adivinhou. João Cabral de Melo Neto? Não. Gregório de Matos? Nina Horta não é sopa. Isso aqui é culinária, tá na prateleira errada. Shakespeare? Platão. Ionesco? Platão. Pitágoras? Platão. Touché. Te amo. Carlos Drummond de Andrade. Tem um poema de amor pra você. Obrigada. Peraí, que horas são? 7:30. Já? Já? Só? Só? Sai pra lá, vai. Não, se você me deixar aqui sozinho, que é isso, vou ficar um escritor sem dono. Eu preciso de alguém pra dividir essa solidão. Mas a solidão é assim mesmo. A gente não tem ninguém pra contar que tá sozinho. Como é que é? A solidão é assim mesmo. A gente não tem ninguém pra contar que tá sozinho. Adoro dançar, sabia? Vamos dançar? Vem dançar, vai. Não sei dançar. Nem silêncio? Que timidez. Não é timidez, eu só não quero te pisotear. Thank you.
Você sabia que os hipopótamos embaixo d'água transformam todo o seu peso em leveza? Cavalgando docemente por entre a vida submersa numa espécie de dança solitária? Só que eles fazem isso embaixo d'água, não em cima, pra todo mundo ver, né? Todo mundo quem? Eu, meu príncipe tímido. Olha, que eu te dou um beijo, você vira um sapo. Só se for um sapo tímido. Tímido? Com sua monótona melodia, o safado sapo verde dos trópicos tenta atrair a fêmea para seu entorno. Como as monótonas cantadas do seu amiguinho Tiago? Por instantes, ela hesita diante da ladainha do macho e considera cuidadosamente se ele é a escolha adequada para a transmissão do seu patrimônio genético. Já o castor tem predileção à vida em família. Sem escapadas ocasionais, ele constrói sua moradia com aposentos funcionais para o convívio doméstico. Pode-se dizer que esta compromissada espécie é dotada de profunda consciência social, melhorando o meio ambiente onde vive através de seu trabalho. Ao contrário da raça humana. Dos numerosos bandos que povoam as quentes planícies e regiões tropicais, o raro Heitor, Heitoris feris, também chamado de querido, é sem dúvida a espécie mais peculiar graças à sua inabilidade para danças sociais. Animal doméstico, adaptado funcionalmente aos hábitos íntimos, o Heitor passa a maior parte de sua vida escrevendo, só se dirigindo para a toca da fêmea na época do acasalamento. Excelente andarilho, este espécime é dotado de pés tamanho 42, grandes e possantes, que funcionam como leme para pisar no acelerador do carro, apesar da pouca resistência que apresentam para o solo agreste do chão da casa. Outro traço típico são os dois dedos das mãos unidos em torno da caneta ou pousados no teclado do computador. Características físicas que o habilitam a mergulhar com facilidade no pensamento, para pescar ideias com grande desenvoltura. Preocupados com a sorte do Heitor, amigos e naturalistas de todo mundo vêm lutando contra sua extinção com sucesso, transferindo o Heitor para a toca da fêmea veterinária, local onde o espécime relativamente frágil se sente especialmente protegido. Pois que tem um amor, volto aos mitos pretéritos e outros acrescento aos que o amor já criou. Eis que eu mesmo me torno o mito mais radioso e talhado em penumbra sou e não sou. Mas sou. Mas sou cada vez mais. Eu que não me sabia e cansado de mim, julgava que era o mundo um vácuo atormentado, um sistema de erros. Amanhecem de novo as antigas manhãs que não vivi jamais, pois jamais me sorriram. Que é isso? Um presente mágico para você. Gostou? Que as tampinhas de casamento, não. É isso? Eu passaria o resto da minha vida com você, sabia? Dizem que a vida é curta, Heitor. Que tal uns 30 anos? Heitor. 20. 10. 5. Tá bom, fecha em 3. Será que a gente vai se ver o mês que vem? Para, Heitor. Quer jantar comigo hoje à noite? Olha a vista, é tão lindo aqui.
Deus me deu um amor no tempo de madureza. Quando os frutos ou não são colhidos ou sabem a verme. Deus, ou foi talvez o diabo, deu-me esse amor maduro. E a um e a outro agradeço, pois que tenho amor. Será que dá? Será que eu pego esse farol? Três carros na minha frente, o farol vai fechar de novo. Anda! A equação não é tão difícil. Se pelo menos dois andassem e o terceiro avançasse um pouquinho, eu conseguiria passar o amarelo. Será que eu estou pedindo muito? Dois carros num país que tem 35.099.960 condutores? E eu engarrafado aqui, a 760 metros de altitude, a 1.015 quilômetros de Brasília, na maior cidade da América Latina, segunda em população, somente após a cidade do México. O maior centro financeiro, a maior rede de metrô do país, o maior número de veículos, telefones, rádios, emissoras de televisão, hotéis, animais de estimação, pessoas estressadas, casais de namorados se desentendendo, 70% dos quais tentando resolver por telefone, evidentemente sem sucesso, 29% aceitando a separação, 1% indo em direção às suas namoradas, tentando reverter a situação contra todas as estatísticas. O coração é um órgão côncavo e muscular que no adulto pode ser comparado ao tamanho de sua mão fechada. O coração é também um músculo muito resistente que tem suas próprias razões. Na fibrilação ventricular, os ventrículos estão em intensa, descontrolada e desorganizada atividade elétrica. Quando saía de casa, percebeu que a chuva soletrava uma palavra sem nexo na pedra da calçada. Não percebeu que percebia que a chuva que chovia não chovia na rua por onde andava. Era a chuva que trazia de dentro da sua casa. Era a chuva que molhava o seu silêncio molhado na pedra que carregava. Um silêncio feito mina, explosivo sem palavra. Quase um fio de conversa no seu nexo de rotina em cada esquina que dobrava. Fora de casa, seco na calçada. Nessa cidade tão improvável, a felicidade chegou. A felicidade chegou. Assim que eu peguei nos braços, eu já o amava. Eu já o amava. É um amor que já vivia ali.
como uma segunda chance de vida nessa cidade tão improvável. As flores nascem. Percebeu que percebia, no auge da sua raiva, que a chuva não mais chovia nas águas que imaginava. Não, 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 obrigado, não precisa não, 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 não. Não, rapidinho. Não. Pô, agora é com o serviço, tio. Obrigado. Deixa aquela moedinha. Não, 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 obrigado. Almoçar. Obrigado.
Já? Pronta? Tô indo. Bora pro teatro. Peraí, Thiago. Vem, Desdemona. Tenho só uma hora de amor, de sentido e significância mundanos para contigo ficar. Devemos obedecer ao tempo. Para de falar assim, Thiago. O que devo fazer? Confesso que me é vergonhoso encontrar-me tão apaixonado, mas não está dentro da minha capacidade retificar tal sentimento. Não está dentro de minha capacidade uma ova. Chega, Thiago. Aquele que foi roubado quando sorri, furta ao ladrão. E rouba a si mesmo quem se consome em mago inútil. Tá bom, Júlia. Sabe que eu tenho até saudade do professor Arthur? É, agora que eu virei ator mesmo, que eu vejo como eu adorava o nosso grupo de teatro. Eu, todo ensaio te pedi em namoro. É, eu ensaiava antes do ensaio pra te pedir em namoro. Né? Você nunca me deu bola, né? É, pelo menos a gente ensaiava um monte. É, ficava lá. Tudo que eu queria era me apaixonar. Só te olhando, que nem um bobo, né? Que pode uma criatura, se não entre criaturas, amar? Amar e esquecer. Amar e mal amar. Amar, desamar, amar. Sempre. E até de olhos vidrados. Amar. Aí, eu não vi mais nada. Realmente. Gente, que babaca. Você viu? Não, não vi. Quero ver. Babaca, delícia. É impossível ser feliz sozinho. Eu vi as venérias, as veneradas bacantes. Prazer. Bom vê-lo. Você tá indo embora? Você não vai ficar pra segunda parte do espetáculo? Não. Ok, espera aí. Vou te apresentar uns garotos aqui. São todos eles alunos meus do curso de teatro lá do Galpão. Paulo, Catarina, Carmen, Thiago, Júlia. Esse é o professor Heitor Feres. Professor de literatura e um grande escritor também, hein? É, um grande escritor, sim. A Júlia foi a nossa melhor Desdêmona. Foi asfixiada 257 vezes antes de nos trocar pela veterinária. Não me sinto feliz, mas posso distrair aquela que sou, fingindo ser outra. Com licença. Eu acho que essa meia é sua. Ah, obrigado. Estava ali embaixo da primeira. Muito obrigado. Em frequência modulada. Nossa, como tá escuro. ZYE956. Parece que a gente não sai do lugar. É, você não sai mesmo do lugar, companheiro. O trânsito está completamente parado na região metropolitana. No coração da Avenida Paulista, encontramos o trânsito travado nos dois sentidos. De surgir. Me dá dinheiro. E a hora de dormir é? Que horas são? De apagar. Hã? Que horas são? Uma estrela. Olha o seu relógio. 7:30. Horário em que meu amor Júlia já pode ter ligado para o meu rival Thiago. Se é que ela faria isso comigo. Se fosse pra ela ligar pro Thiago, ela já tinha ligado. Isso você não sabe. Eu tô com sono.
Sabe quando a gente dorme, a gente pode ficar mais perto das estrelas? Elas vivem outro tempo. Sabia que o brilho de uma estrela pode demorar anos-luz para aparecer aqui no nosso céu? Quando você vê o brilho de uma estrela, muitas vezes ela nem existe mais. Melhor, a vítima de atropelamento que causava lentidão na zona do Paraíso já foi removida do local. O motorista pode agora seguir com mais tranquilidade. Com tranquilidade. Tranquilidade nada. As condições de tráfego melhoraram. Mas as humanas não. O motorista não deve enveredar por este caminho. As condições são boas. Será que ela ligou para ele? Será que ela ligou para ele? É, a situação vai ficando um pouquinho mais difícil. Não se iluda. Ela ligou para ele. Parece mais escura que as outras. Para dirigir à noite, os olhos se transformam em faróis que só enxergam as estrelas gêmeas dos outros faróis. Todo o resto vira escuridão. Desde que saí, parece que só avanço num rio de luzes impossíveis. Já nem sei se eu quero encontrar a Júlia. Gostaria que ela tivesse vindo em minha direção. Na verdade, eu gostaria que a Júlia estivesse correndo para mim agora. Júlia, meu amor, eu sabia que você viria. Quando saía de casa, percebeu que a chuva soletrava uma palavra sem nexo na pedra da calçada. Não percebeu que percebia que a chuva que chovia, não chovia na rua por onde andava. Era a chuva que trazia de dentro de sua casa. Era a chuva que molhava o seu silêncio molhado na pedra que carregava. Um silêncio feito mina, explosivo sem palavra, quase um fio de conversa, no seu nexo de rotina, em cada esquina que dobrava. Fora de casa, seco na calçada, percebeu que percebia, no auge de sua raiva, que a chuva não mais chovia nas águas que imaginava. Os faróis também te olham, Júlia. E as horas? Que horas são? Cada vez que passo pelos faróis dos carros que vêm na minha direção, fico pensando se não é você. E talvez você também imagine que sou eu. O olhar, a palavra e o fato que eu te amo, tudo está em movimento. Seguir em linha reta, em direção a tudo que amamos.
Boa noite. Boa noite. Tem alguma coisa pra dor de cabeça? Você tem aspirina? Tenho, sim. Só instante. R$2. Obrigada. De nada. Vi arquipélagos siderais e ilhas cujos céus delirantes abriam-se ao sonho. A tempestade abençoou o meu despertar. É claro que nada disso resolve meu problema. Júlia, o que é que você está fazendo agora? Onde é que você pensa que você vai? Eu tô indo pra... Silêncio. Você não tá indo pra lugar nenhum. Você tá perdido. Você tá indo embora. Escuta o que eu vou te falar. Escuta. Você tá perdido nessa selva escura. Nesse inferno de cidade sem sol e sem saída. Amor, escuta. Você não tá vendo que você tá entre a vida e a morte, hein? Passa o relógio aí. Ele não te serve pra nada. Passa, vai. Obrigado. Agora vai embora. Vai, mas não olha pra mim, não. Olha pra dentro. Olha pra você. Acorda. Acorda pra dentro. Vai embora quietinho, vai. Não fala nada. Pensa nela. Vai. Presente mágico pra você. Gostou? Mágica tá aqui com você agora. Agora os 3 anos lindos que a gente já teve. 3 anos? Que tal mais 2? 2? Que tal mais 10? 20. 30? Vou estar um pouco velho. Passaria o resto da minha vida com você. Dizem que a vida é curta, sabia? Para com isso. Fica aqui. É tão difícil cruzar o espaço até você. Brigadeiro, Thales falando. Uma vítima com politrauma, atropelamento. É uma lesão importante em fígado, uma hemorragia. É, ele está com uma frequência cardíaca caindo, fisiometria de 84. É, estamos no hospital mais próximo, Hospital Santa Casa. Positivo, TKS, QRP. Se a noite está muito linda, um olho atento percebe uma longa fita esbranquiçada, de uma luminosidade tênue, que aparece em todo o firmamento. Durante muito tempo,
A Via Láctea permaneceu um mistério que os astrônomos preferiram ignorar, considerando-a como emanações da Terra que flutuavam nos ares. A Via Láctea sustenta a noite. Sem ela, fragmentos de escuridão viriam espatifar-se a nossos pés. Pra você. Obrigada. Entra. Tudo bem? Você tá bem? Dor de cabeça. Quer um café? Não, obrigada. Eu prefiro um chá. Vou fazer um café. Senta aí. Thiago. Que Thiago, Heitor? Você não chamou o Thiago? Heitor, não começa. Tem dor de cabeça. Quer um chá? Não, eu prefiro um café. Faz um chá, senta aí. Deixa que eu atendo, Heitor. Eu vou atender. Deixa, eu tô indo. Como é que se sai daqui? Mais pra falar. Não paro. Não paro mesmo. Não paro. Não paro. Eu quero chegar, Júlia. Eu quero saber o que está acontecendo. Não é possível. Não é possível que você tenha ligado pra aquele filho da puta. Atende, Júlia. Pelo amor de Deus, eu preciso falar com você. Atende, meu amor. O celular você atende. Atende, meu amor. Atende. Será que você não me ouve? Oi, você ligou pra Júlia. Caixa postal, não.
tem que estar em casa. Você tem que estar em casa. O quê? Você só pode estar falando com o Thiago. Será que você não me ouve? O cachorro é seu? Não precisa ter medo, não. Vem aqui. Fazendo um choque com o rolê, tá sangrando muito. Pelo monitor cardíaco, tá fazendo uma fibrilação. Vamos para a viatura. Para a viatura, Guilhermino! Preparar o desfibrilador. Desfibrilador montado, parque, sob gel, sob peito, sob tórax. Afastar que eu vou descarregar então. Ok. Afastado. Positivo então. Carga. Plantão médico em QAP. Positivo, doutor. Thales Sive. Estou com uma vítima politrauma, vítima de atropelamento, uma lesão importante, região de fígado, hemorragia. Iniciamos a RCP há algum tempo e sem sucesso. TKS. Positivo, não responde.
Vitor? Dormiu de novo na frente da TV, filho? É, tava vendo Tom e Jerry. É? Nessa hora? Uhum. Então, você é um ratinho. Não. E eu vou te pegar. Não. Vem cá. Vem cá. Te pegar. Vamos dormir, filho? Ah, não. Ah, sim, sim. Pega o chinelinho, vai. Ainda não tô dormindo. Era uma vez uma ovelhinha. Era uma vez uma outra ovelhinha, e uma terceira, e uma quarta. De quantas ovelhinhas a gente precisa para o Heitor dormir? Hein? Fica, mãe. O céu não começa onde brilham as estrelas, nem onde vagam as nuvens. O céu toca a copa das árvores e os talos da relva a nossos pés. Thank you.
ajuda. Me ajuda, Júlia. Já vai chamar a ambulância e tal, tudo bem? Calma. Tudo bem, calma, calma. Nossa. Fica aí, vai. Faz a secundária, rapidinho. Lesão hepática é importante. Infelizmente, não conseguimos ressuscitar. Certo. Seguindo então para Santa Casa de São Paulo, PCR-DKS.